Subiu para 30 o número de pessoas com dengue no estado. O município de Ubiretama, na região das Missões, é onde existe a maior concentração de pacientes com a doença. Comparando-se com os resultados do começo de 2013, o Ministério da Saúde divulgou a redução de 80% dos casos nos primeiros meses deste ano. Lançado na Assembleia Legislativa, a Frente Parlamentar contra o Racismo, a Homofobia e Outras Formas de Discriminação. A ideia é promover atividades de repúdio a manifestações e ações que estimulem o preconceito e a violência. No lançamento da Frente Parlamentar, foi organizada esta manifestação política e cultural de militantes da área dos direitos humanos e da inclusão social. O trabalho dos deputados se dará em parceria direta com a comissão que trata do tema no Parlamento Gaúcho. Haverá uma série de debates combatendo o racismo e a homofobia, vistos como fortemente enraizados na sociedade brasileira, inclusive sob o prisma institucional. A ideia da frente é que nós possamos ir discutindo esse tema de uma forma organizada, criando um mecanismo de uma nova cultura de respeito às pessoas, ao ser humano. Nós não podemos avaliar as pessoas pela sua opção, pela sua cor, pela sua forma. Nós temos que respeitar cada um do jeito que ela é. Ou seja, democracia, liberdade, se trabalha exatamente respeitando cada um do jeito que ele é e não da gente que a gente queira que ele seja. E eu acho que a frente parlamentar tem exatamente esse objetivo, de transformar esta frente num grande debate, não para nós ficar dando opinião, mas ouvir principalmente aqueles que sofrem o preconceito, que sofrem o racismo, que sofrem a homofobia, que sofrem, enfim, vários tipos de distorção e de forma, de falta de respeito com a pessoa. O navegador Amir Klink participou em Porto Alegre do lançamento do livro Antártica 2048, a obra é resultado de um seminário sobre o tema ocorrido na capital no ano passado. Amir Klink conhece bem a Antártica. Ele é um dos 12 autores de textos e fotos do livro que carrega no título uma data importante para o continente gelado, 2048. A data é uma data importante, icônica para a história, para o futuro da Antártica. É a data em que vence a moratória que estabeleceu o tratado e onde não significa que ela vai ser renovada e onde a humanidade, os países membros vão ter que decidir que destino dar ao continente. Se vai continuar uma área de preservação dedicada somente à paz e à ciência ou se haverá o capítulo famoso lá da exploração petrolífera, minerais. 32 países realizam pesquisas na Antártica, uma região que guarda o arquivo das mudanças climáticas em todo o mundo. Entre as instituições brasileiras, a Universidade Federal do Rio Grande do Sul lidera os estudos no interior do continente gelado. O gelo da Antártica e também da Groenlândia tem a seguinte característica: ele é formado pela acumulação de neve através de milhares e milhares de anos. E esses cristais de neve, também o ar retido entre esses cristais de neve, guarda a composição química da atmosfera no passado e no presente. Então nós podemos reconstruir a história do clima e da química da atmosfera, inclusive o impacto da ação humana, através dessas amostras de neve e gelo da Antártica. O interesse do Brasil pela Antártica também está relacionado com a exploração da camada pré-sal. Atualmente nós estamos reavaliando, reestruturando a parte científica do programa Antártico. E uma das áreas de interesse é entender a evolução da geologia da Antártica, que está amarrada, associada à evolução das bacias sedimentais do Atlântico Sul, do qual um dos pontos importantes é exatamente a situação geológica do pré-sal. O estado brasileiro mais próximo do continente antártico ganhou um capítulo inteiro no livro. O verão sufoca o gaúcho, o inverno parece cada vez mais congelante. Será que as temperaturas extremas que vivenciamos aqui no Rio Grande do Sul têm a ver com as alterações climáticas na Antártica? Anomalias de ondas de frio ou de calor no sul do Brasil possuem uma conexão forte com a circulação atmosférica governada pela Antártica. E essas anomalias, ou de calor ou de frio, elas se movimentam ou se conectam entre essas regiões em escala de 2 a 5 dias. E elas podem permanecer por longos dias de duração. O livro deve estar nas livrarias na semana que vem ou pode ser adquirido pelo site www.lojanastari.com.br. A seguir você fica com o programa Estação Cultura, mais informações à tarde no TVE Notícias e depois no Jornal da TVE, segunda edição, às 7h30 da noite. Nós voltamos amanhã ao meio-dia e 30. Até lá.